Fala, pessoal! Vocês estão bom? Pessoal, tô aqui no corral. <laughs> e meu bezerro tá para lá, ó. Tá nem dando para ver não. ele, né? Tá lá, atrás das moitas lá. E ele gosta de comer biscoito, pessoal. Eu trago um biscoito aqui para tomar café, e ele gosta de comer desse biscoito. Eu vou chamar ele aqui, vamos ver se ele vai vir, e eu vou mostrar a vocês ele comendo biscoito, beleza? Eu vou virar a câmera aqui para mostrar a vocês seis ele vindo. acompanhei aí. Lá, pessoal, ó. Ele tá lá perto daquele último pé de manga lá, ó. Lá atrás da casmoita lá, ó. Não dá nem pra ver ele daqui, não. Vou chamar ele. Príncipe! Cá, príncipe! Olha ah lá, pessoal. Apontou lá, ó. Falar, né? É só chamar. Vem, príncipe! Vem ele lá, ó. Príncipe! Vem! Cá, vem! Vem, príncipe! Vem comer biscoito, vem! Olha lá! Vem, príncipe! Ó, chega a correr, pessoal. ó. <laughs> Ê negão Vem cá, vem Vem comer biscoito Vem comer biscoito, vem Vou parar aqui pessoal E vou abrir o biscoito aqui Aí pessoal, ó Ó <laughs> o biscoitinho que ele gosta aqui, ó Olha onde ele já tá, ó Agora eu vou dar ele o biscoito, ó Ó Vou dar ele o biscoito agora. Toma! Toma! Olha lá, pessoal! <laughs> Ih, guloso! Tá comendo, pessoal, ó. Ó. Ó o biscoito, ó. Ah, chega a me lamber, ó. Toma! <laughs> e aí, pessoal, ó. Aí, ó. Ó, o biscoito. A quem gosta de biscoito, ó. Tomando café da tarde, né, príncipe? Toma. Olha lá. Chega a na minha mão. Ó. <laughs> tá comendo biscoito. Hã? E aí, pessoal? O <laughs> que, que vocês acharam? O príncipe comendo biscoito, pessoal. Vou pegar mais um aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Toma. Olha lá. Coisa linda, pessoal. Ainda tá me lambendo. É. Vamos comer mais biscoito. Toma. <laughs> ah, príncipe que gosta de biscoito, pessoal, ó. Deixa eu dar mais um aqui pra encerrar o vídeo, ó. Toma. Toma. Olha lá, ó. Tá aqui come. Se deixar, ó. Olha o tanto que já comeu do pacote, ó. Ó. Dá mais ele, ó. Toma. Príncipe. Príncipe. Toma. é coisa linda, hein. É isso aí, pessoal. É gostoso demais a natureza, pessoal. Os bichinhos. Cuidar dos bichinhos é bom demais. Eu tava ali, ó. Fazendo um serviço ali em cima ali. Aí já... Já é quatro e pouca já. Agora eu vou parar. Vou embora. Aí ah, eu parei aqui no curral para tomar um café e quis fazer esse vídeo para vocês aí, pra mostrar pra vocês. Beleza, pessoal? Deixa aí seu joinha, seu comentário, o que, é que você achou. E você que não é inscrito, se inscreva aí no canal. Deixa aquela força aí pra gente, beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo.